Thalita jogando o jogo da velha com o robozinho jaca. O nível foi fácil. Ela ganhou. Ela colocou muito. Ei, ó, ele ficou chateado, ó. Acho que não foi vários. Você ganhou dele? Eu coloquei muito fácil. Thalita jogando com o robô. Caraca, tia. Eu choco aqui, hein? Deu. Vou postar de novo. Nada, velha. Vai. Espera reiniciar, Felipe.